E aí, beleza, tudo bem? Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Fear Fox, no jogo Lego Ano 1.4, Harry Potter 4K, só pra vocês, na melhor maneira possível e tentando entregar a melhor experiência. Então vamos continuar aqui, mais um videozinho desse jogo, talvez o último. Eu mostro um pouquinho de cada jogo nessa parte da série. E até então eu tô curtindo. Vamos lá. O negócio é seguir esse fantasminha aqui. Ou seguir a seta. Beleza, vamos jogar aqui de volta as magias. Nós temos que abrir aqui o caminho e por cima. Mais um. E atirar nela. Basicamente o conceito é simples. Foi atrasado. Às vezes falha aqui o comando que eu não consigo pegar. Ó. Ó, não tô conseguindo. Os grandes não vão. Ali. Espero que não tenha tempo.
Ih, rapaz, tem esse bicho aqui. Primeiro item da poção. Ver se consigo que eu resolvo. É aqui eu entro. Para colocar esse bichinho aqui no vaso. Opa, tem mais um item. Será que é esse? É. Nosso amigão ali pulou em cima. Pular aqui. Pular aqui, daqui pra cá. Ah, por que eu não consegui? Só vai aqui em cima mesmo.
pulando junto aqui vai me atrapalhar. Isso aqui meio que ativa tudo, né? Ah, pode ser que seja isso. É, exatamente. Eu não sei pra onde é pra usar isso aqui. Tá faltando esse detalhe aqui. Eu sempre esqueço disso. Agora vai. Melhor na coluna certa aqui que tá bravo. Porra! Ó. Isso aqui é bravo, velho. Ah, vai ser mesmo. Fazer uma montagem perfeita aqui. É pra quem tem paciência. Aqui eu já tinha colocado. E acabou o efeito. Então vamos lá. Tem que ser rápido. Pronto. Vamos lá.
Vambora. A gente precisa de uma plataforma aqui. Esse aqui é o poder da luz. Vamos de novo. Dificuldade para encaixar aqui. Então é isso aí, amiguinhos. Vou ficar por aqui. E esse é mais um vídeo de Lego Harry Potter ano 1-4. O jogo é muito legal. Vale a pena você adquirir. Acho que não vou fazer mais vídeo mais dessa série. Talvez, se achar legal, posso mostrar mais pra frente. Então é isso aí. Muito obrigado por estar acompanhando. E até mais.